Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Dessa vez eu quero mostrar para vocês a nova tela de propriedade dos sistemas, em que você poderia vir aqui, por exemplo, meu computador. Quando vocês clicavam com o botão de direito, deixa eu ver se está gravando aqui direito mesmo. Está assim. Vocês vinham aqui, este computador faziam isso e procurava aqui propriedades do sistema. Aparecia aquele painel antigo que a gente conhecia, comum em todos os Windows praticamente. Mas se eu clicar aqui, para onde é que ele vem aqui agora? Vem para nessa tela aqui. Então, o que que acontece? Com a nova atualização do Windows 2009 ou a 20H2 propriamente dita, a nova atualização ficou assim agora. Você vai clicar aqui no menu iniciar, configurações, ou então vai apertar no seu teclado aí a bandeira do Windows com a letra I e vai vir para configurações. Vai abrir para vocês essa tela aqui. Aqui é o meu Windows, que está vinculado à minha conta Microsoft, pegar a licença digital. Vocês vão vir aqui em sistema. Vocês vão procurar aqui sobre o Windows e vai abrir isso aqui para vocês. Tudo que vocês estão vendo aqui, essa, tem tudo aqui. Vocês vão clicar aqui, por exemplo, gerenciar dispositivos. Configurações avançadas do sistema, vocês vão poder ver aqui, ó, já posso minimizar lá. E vocês vão ter que tudo que vocês têm vindo por aqui, em vez de se abrir por aqui agora, até que abre clicando aqui, é simplesmente já diretamente nas configurações, o painel de controle. Eu vou até testar aqui agora, eu não testei, era para testar do antes de gravar, mas eu vou fazer aqui. Gravando mesmo o painel, eu vou vir aqui na pesquisa, vou digitar aqui painel, vou ver como foi que ele ficou aqui, parece que, né, continua. Vou abrir, eu cliquei aqui para abrir o local do arquivo, não era isso que eu queria. Eu vou fechar novamente para ficar mais prático aqui. Aí Neo, aí apareceu lá o painel de controle. Vou dar dois cliques. Vamos ver como foi que ficou o novo painel de controle. O que vai acontecer? Abrindo. Parece que eu desinstalar programas. Parece que continua. Aqui todos os meus programas instalados aqui nesta máquina. Deixa eu verificar com a configuração. Eu não sei nem se eu estou gravando mesmo, na verdade, mas estou sim. Então aqui, exatamente isso que eu queria ver. Então tá tudo ok, o painel de controle continua praticamente a mesma coisa. A outra coisa também que falar também, que o notepad, ou o famoso bloco de nota, ia sair, mas ele, o meu continua aqui. Eu apenas fiz isso aqui, pessoal. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui rapidinho. Eu apenas fiz isso aqui. Eu vim aqui no sistema, aqui procurei baixar a ISO, peguei a ferramenta de atualização, tá aqui o arquivo marcando que foi aberto, já foi aberto esse link, e aqui eu simplesmente estava usando a versão do mês de maio, mas agora eu estou utilizando a do mês de outubro. Simplesmente eu cliquei aqui em baixar a ferramenta, baixei a ferramenta, fiz a atualização por ela. Não vou fazer agora, que eu já fiz. E também baixei também outra ferramenta da, no caso, para criar a mídia de instalação de imagem ou da própria ISO. Eu optei por baixar a ISO, porque de repente meu computador dá um problema e eu venho simplesmente consigo restaurar o computador mais fácil ou formatar. Então, pessoal, é isso. Tranquila. Aí vocês veem que aqui tá tudo ok aqui. Geralmente eu deixo isso aqui desmarcado, não permitir conexões remotas. Isso aqui
passa muita informação para outros computadores e pesa no sistema, e você não sabe de onde está consumindo tantos recursos. Essa tela aqui, que é uma tela muito importante, ativar o sistema de restauração, criar ponto de restauração, sempre é bom, sempre que eu fazer alguma coisa, antes de fazer, pessoal, essa atualização que está aqui, vocês façam sempre criar pontos de restauração, porque de repente precisa restaurar o ponto em que eu estava antes funcionando tudo correto. Isso é possível com essa ferramenta aqui, é possível sim. Você desliga o computador 3 vezes em seguida, ele vai entrar no modo de reparação do sistema. Agora aí precisa buscar mais informações, se não sabe como fazer, precisa procurar um técnico devidamente qualificado para fazer isso, para não estar perdendo arquivos. Mas é possível sim restaurar com o pendrive bootável ou o CD de instalação. Como não tem mais, é usado mais o pendrive bootável, tanto faz, quase tudo uma coisa só. Então, pessoal, o vídeo está muito comprido já. A minha intenção era mostrar para vocês esse painel, como foi que ficou aqui, ó. Ficou lindo, ficou maravilhoso. Eu gostei. Eu não sei vocês, aqui tem tudo aqui, ó. Gerenciado dispositivos, a mesma coisa que tem lá no outro. Eu vou abrir aquela outra aqui, ó. O gerenciador. Tá carregando aqui, acho que o vídeo pesa um pouquinho. Então posso ter tudo aqui, ó. Gerenciador dispositivos. Tá aqui todos os meus dispositivos. Meu gerenciador. Minimizar ele aqui. Fechar. A mesma coisa que eu mostrei para vocês foi esse aqui. As proteções. Ou. Desculpa, configurações avançadas. Tá aqui também do meu jeitinho. Então, eu achei bem legal, bem muito, muito. Eu não sei se vocês gostaram do novo painel. Também vocês podem acessar esse painel, além de vocês virem aqui. Windows, configurações, como a gente clicou aqui, veio para cá. E aí, vem para essa tela de início, entra por sistema, e em sistema vocês desce aqui sobre. Ou então vocês podem estar aqui, eu vou até fechar aqui a tela de configuração do Windows. Vou fechar essas janelas todas aqui para diminuir o consumo de memória. Eu estou gravando ao mesmo tempo. Então aqui tem mais um para fechar, tem. Isso, fechar agora, ó, fechou. Certo, eu posso fechar aqui também o instalador. Até mesmo que eu não uso muito, eu uso um programa para fazer isso. Vocês podem também estar apertando a bandeira do Windows no seu teclado e a tecla Pause Break vai dar a mesma coisa, propriedade do sistema. Vai vir como se fizesse isso aqui, ó. Windows Pause Break. Agora, no novo Windows 10, é como você viesse aqui, configurações, e fizesse isso aqui. Você vem para sobre, aí você vai encontrar isso aqui. Então, o Windows Pause Break, eu fechei tudo aqui. Vou apertar aqui no meu teclado. Simplesmente, Windows Pause Break. Já deu a tela propriedade do sistema. E nos outros sistemas vinha, mas com aquele outro painel, aquele outro design totalmente diferente. 20H2. Eu tinha formatado há poucos dias, então só fiz a atualização. Eu vou criar a mídia no pendrive bootável já com o 20H2, que eu já estou com a ISO pronto, a imagem já está pronta para gravar. De repente vocês reparam o meu próprio sistema. E já peço para vocês que deixem o like, compartilhem esse vídeo, que possa ajudar mais pessoas também. Também está me ajudando no canal, compartilhando. Então, deixar claro para vocês que é esse tipo de função de atualização é muito importante, mas assim, se a gente não tem um devido conhecimento. Outra coisa, antes de fazer essa atualização, pessoal, faça backup dos seus arquivos. O Windows, até o dia de hoje, é onde eu já fiz a atualização usando essa ferramenta, e eu não tive problemas em perda de arquivos, nem de configurações. Nem de configurações. Algumas configurações básicas que mudaram alguma coisinha, mas nem de programa, nem nada. Mas o correto é fazer backup dos arquivos, salvar tudo em HD externo. E vai que dá um problema. E aí, perde todos os arquivos que estão na máquina. Bem que meus arquivos estão em backup automático. Em qualquer dúvida, eu posso vir aqui e formatar só apenas
Esse aqui. Na verdade, marcou dois, mas vê se eu consigo marcar ele aqui, ó. Eu posso vir simplesmente formatar só esse disco que estão vendo aqui em azul. E esse aqui fica intacto, é o meu backup automático. E seria, no caso da hora da formatação, fica intacto aqui. Então tudo que eu tenho, tudo que eu estou fazendo aqui nessa máquina, até mesmo o vídeo que eu estou gravando agora, eu venho aqui, deixa eu ver se criou alguma pasta aqui dentro. Eu creio que não criou, está vazia. Vazia. Por quê? Antes, quando eu acabei de formatar esse computador, ainda na outra versão do Windows, agora na semana passada, eu criei o backup automático. Eu acho que está até gravando isso, está passando na frente aí, está assim. O texto está passando na frente aí sobre o que eu faço, formatação de PC no notebook. Então, um abraço, deixa o seu like, deixa o seu gostei, dê sua opinião sobre essas mudanças, que houve outras mudanças também, mas essa foi a que eu vi principalmente, não tive muito tempo para me olhar no sistema. Esses tempos agora também estou precisando afastar um pouquinho, fica um pouco recolhido, por causa até de um tratamento que eu tenho que fazer, mas conto com a graça de Deus que vai dar tudo certo e eu poderei retomar. Então, um problema que eu já tinha até mencionado no canal, vou ver se eu deixo no cardzinho acima no vídeo, né? Vou ver se eu deixo passando no card acima. E depois eu estarei mostrando para vocês a situação. Vocês podem ver no quarto vídeo, onde eu fiz o vídeo de ajuda. Eu agradeço a quem pôde ajudar. Não cheguei o valor exatamente como eu estava pensando, mas assim, chegou algumas providências. Aí eu já creio que vai ser iniciado o tratamento. Então, Deus seja louvado. À medida que eu ver que está tudo ok, eu já vou dizer que não precisa mais. Não precisa mais enviando ajudas. Até mesmo assim, até o momento chegou poucas ajudas, não foram muitas, mas louvado seja Deus pelas que chegaram. Então, assim, eu ainda estou aguardando ainda as pessoas que se auto-organizaram, foram um grupo de pessoas, inclusive família, e louvado a Deus pela vida de cada um deles. Louvado seja o nome do Senhor por tudo. Então, o vídeo já ficou muito longo, já temos 12 minutos, praticamente 3 minutos de gravação. Um abraço a todos, Deus abençoe. E ficamos todos com Deus. Eu confesso que tem dias que eu não estou com coragem para fazer nada, desânimo, até mesmo triste. Né? Essa alegria vem de Deus. Só Deus para me alegrar no momento que estou passando. Então eu tenho que tratar essa questão dos dentes. Eu vou botar no cardzinho acima. Vocês vão poder clicar. Nesse canto aqui, que a minha câmera está invertendo. Nesse canto não tem um SSD, vocês vão ver o cardzinho, vocês vão poder entender o que eu estou falando aqui. Um abraço, até o próximo vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal e já peço a compreensão de todos diante dessa situação que eu estou passando, que assim, já vem uns anos, mas agora foi que eu vi que está afetando cada dia mais, mas louvado seja Deus. Não tem problema sem solução. Louvado seja o nome do Senhor.